E essa mão no queixo aí tá muito pensativo, hein, Cris? Bom, vamos lá, vamos dar continuidade aqui no detonado. Vamos acessar aqui o baú mais uma vez. Vamos guardar aqui a shotgun, as munições de shotgun. E vamos pegar aqui a chave do escudo. Somente isso, então vamos sair aqui. Ah, vamos passar aqui por esse mongo mais uma vez. Vamos lá. Voltar aqui. Bom, galera, é o seguinte, iremos acessar agora o segundo andar. Tem uma porta lá que a gente não foi até agora, ela está disponível. Ela está acessível, vamos dizer assim, desde o começo do game. Eu não fui lá ainda, então eu vou estar indo lá agora. Então, vamos lá. Bom, venham para cá e entrem nessa porta aqui. E é o seguinte, galera, esse corredor é o corredor mais bizarro que tem nesse jogo. Bom, vamos matar esse zumbi aqui. E é o seguinte, aqui. Ah, velho, você não vai morrer. Pelo amor de Deus. Morreu. Bom, é o seguinte. Vocês podem estar escutando. Tem outro zumbi ainda nesse corredor. Mas quando voltarmos, ele vai spawnar bem aqui. É meio bizarro isso, mas acontece, né? Às vezes sim e às vezes não. Mas fica aí o aviso. Então, vamos destrancar aqui com a chave da armadura e vamos entrar. Bom, venho para cá. Temos duas ervas verdes aqui. Vamos pegá-las. Mais uma aqui. Beleza, venham para cá. Oh my goodness! Quem será? Meu Deus, é o Richard Aiken, da equipe Bravo. Caramba, o que deve ter acontecido com o seu corpo? Calma, calma, que logo será revelado. Então, vamos entrar aqui. Bom, venham aqui rapidamente. Vamos derrubar esse zumbi aqui. Esse zumbi, cara, é muito troll, pelo amor de Deus. Vamos lá. Cai. Cara, não morreu ainda. Meu Deus do céu. Bom, deixa eu recarregar aqui. Bom, é o seguinte, temos uma porta aqui no fundo. Não entrem nela ainda, porque tem alguns itens para a gente pegar. Mas temos que ter o isqueiro para ter acesso a esses itens. E como não temos, vamos ignorá-la por enquanto. É o seguinte. Temos uma porta aqui. Vamos destrancá-la com a chave do escudo. Por isso que eu falei para vocês que essa chave a gente usa apenas uma vez. Então é isso aí. Destrancando a porta. Não entrem nela ainda. E vamos voltar. Bom, vamos voltar lá para o corredor. Bom, venham para cá. Vamos destrancar essa porta aqui com a chave da armadura e vamos entrar. Bom, galera, sem enrolação, temos mais um puzzle aqui. Empurrem essas estátuas até cobrirem esses ralos. Para assim estar funcionando o puzzle, venho aqui nesse interruptor. E acionem. Bom, se vocês não cobrissem esses ralos com essas estátuas,
A sala ia estar enchendo de gases tóxicos e teríamos que fazer esse puzzle novamente, né? Então vamos lá. Vamos pegar aqui o penúltimo brasão, o brasão do sol, e somente isso, vamos sair daqui. Bom, venham para cá e o zumbi já spawnou lá perto da porta. Meu Deus do céu, que bizarro. Entrem aqui. Bom, venham para cá. Peguem esse livro botânico. Beleza? Venham aqui. Destranquem. E só estar saindo. Oh, meu Deus. Olha o tanto de mongo. Vamos lá, venham para cá e desçam aqui. E olha só aonde saímos. Bom, temos alguns itens aqui que não vamos precisar por hora, então vamos entrar aqui. Bom, venham aqui no baú e vamos guardar aqui essas duas ervas e também o brasão, tá? Então vamos lá. Guardem o brasão, somente isso, e vamos voltar novamente. Bom, agora subam aqui. Bom, vamos lá. Vamos matar esse zumbi aqui. Toma na bunda. Vem. Morreu. Bom, deixa eu combinar aqui. Venham aqui nessa porta, usem a chave da armadura e vamos descartá-la. Agora é só estar entrando. Ignorem o zumbi. Bom, essa sala aqui é totalmente opcional, vocês estarem vindo aqui. Temos um file, que é algo importante para compreender aí a história do jogo e os fatos também. E temos munições de shotgun. Mas aonde, cara? Cadê a munição? É o seguinte, temos aqui um painel que, ao meu ver, é um painel bizarro, que eu não gosto de inseto, pelo amor de Deus. Dá até arrepio de pensar nisso. Mas nesse painel temos o interruptor, que ao acioná-lo vai estar esvaziando a água do aquário. E agora sim, o Chris pode estar empurrando. Cara, o aquário fica pesado porque tem água. Tá certo, Chris, você tá muito fraco. Bom, vamos pegar aqui os cartuchos de shotgun e nesse jaleco aqui temos Ink Ribbons. Então, para quem quiser estar pegando, é só estar pegando aí. Blá blá blá. Então, vamos sair aqui. Agora venham para cá. Bom, venham para cá. Aqui em cima temos o isqueiro, o item que a gente estava precisando para estarmos acessando aquela porta que eu falei. Então vamos lá, vamos pegar aqui mais cartuchos de shotgun. E ali do outro lado temos uma erva vermelha. Então vamos lá, pegando esses itens, vamos voltar aqui. Bom, agora vamos voltar, deixar esse zumbi aí forever alone. Vem pegar. Bom. Venham agora aqui para o fundo. Vamos chamar a atenção desse zumbi. Você não vai cair, cara. Deus do céu. O zumbi é de chumbo. Morreu. Deixa eu recarregar aqui. Agora vamos entrar nessa porta aqui. Bom, aqui no canto
Temos uma erva verde. Vamos pegar ela aqui. E já já vamos combinar aqui com a erva vermelha. Beleza, venham aqui na lareira e vamos usar aqui o isqueiro. E temos aí o mapa do segundo andar. Então, vamos pegar aqui. E é o seguinte, temos essa porta aqui, não temos a chave dela ainda, que é a chave do elmo. Então, quando estivermos com ela, aí sim podemos acessá-la. Então, vamos voltar aqui. Bom, vamos matar aqui o último zumbi daqui de cima. Vamos lá. Cai no chão. Toma tiro no rabo. Ah, não, câmera não troca. Você acha que você morreu, fi? Levanta. Agora sim você morreu. Bom, vamos recarregar aqui. E venham pra cá. Destranquem essa porta. E vamos entrar. Bom, agora vocês venham pra cá. Bom, agora sim, com o isqueiro em mãos, vamos entrar aqui. Bom, e temos aqui uma sala de jantar escura. Vamos lá, venham aqui e num passe de mágica. Meu Deus, houve luz. Então vamos lá, vamos pegar aqui munições de pistola. Venham aqui, vamos empurrar aqui esse armário. Venham para cá. E temos aqui munições de shotgun. Então, se a gente não usar o isqueiro nessas velas, não tem como pegar essas munições de shotgun, tá? Então, somente isso. Então, vamos sair aqui. Galera, é o seguinte: iremos acessar essa porta que destrancamos com a chave do escudo. E olha que não tá cheirando nada bem. Por quê? Olha no chão. Temos manchas de sangue. Olha ali. Meu Deus. E com certeza saiu daqui de dentro. Então, só basta entrar aqui. Bom, venham para cá e vai rolar uma cutscene. Yon era apenas uma cobaia para pesquisas, mas logo depois do incidente, ela escapou e muito provavelmente foi infectada pelo T-Vírus, que a deixou em um grande tamanho e fez o seu veneno ficar ainda mais poderoso. Apesar disso, com o tamanho exagerado, ela perde bastante movimento pelos ambientes pequenos. Mas mesmo assim, ela é capaz de engolir sua presa de uma vez só. E provavelmente ela sobreviveu se alimentando dos pesquisadores da mansão. Seu apelido vem de forma que os pesquisadores a observavam, sempre bocejando, sendo assim, deram seu nome de Yon, que quer dizer bocejo. Então está aí a criatura responsável pela morte do Richard. Vamos lá, vem pra cá. Olha o tamanho dessa cobra, cara. Vem cá. Vamos lá. Venham aqui. Peguem as munições de shotgun. Rapidamente. Venham pra cá. Não, não vem pra cá, não. Vamos pegar aqui o último brasão. O brasão da lua. Então é o seguinte. Vocês fiquem espertos ali no canto esquerdo. No canto inferior esquerdo.
Assim que a cabeça dela aparecer. Ai, meu Deus. Apareceu, apareceu. Vem pra cá correndo. Ai, meu Deus do céu, que sorte. Vamos sair aqui. Ah, vamos lá. Vamos voltar aqui. Neste momento do jogo, poderia acontecer um evento alternativo. É claro, se fôssemos picados por Ion, assim Chris ficaria seriamente envenenado. E assim que descêssemos a escada, Chris iria passar mal e Rebecca teria que socorrê-lo. E nossa missão seria simples. Assim que assumíssemos o controle de Rebecca, teríamos que chegar ao quarto de medicamentos. O mesmo quarto onde ela e Chris se encontraram pela primeira vez. Neste quarto está o soro que pode salvar a vida de Chris. Depois de pegá-lo, volte até ele e Rebecca o curará. Assim, assumiríamos o controle dele novamente. Agora com todos os brasões em mãos, podemos ter acesso à parte externa da mansão. Passando pelo jardim, logo Chris chega à casa de guarda, onde mais mistérios surgem. Tudo isso até chegar no Aqua Ring, onde há um grande tanque que se encontram as criaturas mais temíveis dos mares. Mas não é só isso. Em uma sala, Chris encontra uma grande raiz que poderia dar origem a uma grande planta infectada com o T-Vírus. No próximo episódio de Resident Evil, a casa de guarda e a origem da Plant 42. Resident Evil.